Fala galera, para não perder nenhum vídeo, se inscreve no canal, deixa aquele like e não se esqueça de ativar o sininho de notificação. Beleza? Bora pro vídeo! Fala galera do YouTube, beleza? Amor, trazendo mais um vídeo para vocês. Vamos lá galera, um super desafio de ônibus com super-heróis. Quem tá participando hoje? O Homem-Aranha do PS4 do ladinho, o Grandão Hulk, Power Ranger Azul. Temos também o personagem de Fortnite, o vilão Joker. E para finalizar, temos o Homem de Ferro Azul. Todo mundo preparado? A gente vai passar pelo túnel de Nitro. Coloca aí no comentário para quem é sua torcida e vamos ver quem vai levar a melhor, hein?
Show de bola, galera. Como vocês viram aí, de todos os personagens, somente o Homem de Ferro Azul conseguiu finalizar. O resto ficou pelo caminho, acabou batendo o ônibus e não conseguiu chegar até o final. Espero que vocês tenham acertado, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like para ajudar a gente, se inscreve no canal. Muito obrigado, fica com Deus, fui!